Estas, digamos, a piada deste modelo de termos muita gente mão na mão é depois também, digamos, o desgosto, que é, quer dizer, muitas vezes a conversa vai tão sumarenta, temos que interromper, é uma dor. Mas vamos reincidir. Não, estava a olhar de socialite para isto, estava no sentido como num filme do Diola, numa espécie de uma. do enterro de alguém, né? E que se está a fazer um arquivo, uma memória sobre esse alguém. Tem o seu lado caricato. Do enterro? Tem o seu lado caricato, tem o seu lado judaico também, da festa, da celebração. Eu acho que é por aí também que eu gostava de falar as coisas que eu sei disto. Mais como alguém interessado neste fenómeno, à procura de algumas questões. Sim. Alguma resposta para algumas questões. Nomeadamente como é que o design aparece nisto. Sim. E tenho tido. Portanto, temos sorte, eu tenho sorte de ter ao meu lado uma das figuras relevantes nesta, nós podemos dizer, nesta mola, nesta alavanca do design para a proximidade das artes, desde que o papel da arquitetura e dos arquitetos nisto tudo é um papel importante. Às vezes olhamos para o design como um fenómeno extemporâneo, às vezes até sem algum substrato, mas não, foi muito alavancado por um conjunto de circunstâncias, nomeadamente o facto de irem existindo algumas pessoas que faziam a ponte entre os organismos do Estado, nomeadamente o INI, e a Sociedade Nacional de Belas Artes, os ateliês de arquitetura que tinham uma dimensão muito mais vasta do que a especialidade da disciplina. Era mais pluridisciplinar. Sim. E muitos deles também, alguns dos principais diretores, foram diretores da sociedade. Claro. Uma Conceição Silva. A importância de Conceição Silva na mudança de figurino a partir de 59, daquilo que era a própria Sociedade Nacional de Belas Artes. Ainda já focando já nos aspectos que são essenciais. Essa mudança, portanto, a partir de 59, com a alteração dos estatutos, a necessidade também da sociedade sobreviver economicamente face à exiguidade de recursos, que era uma característica, e vai sendo uma característica importante para a sociedade, ainda hoje reflete essa dificuldade de sobreviver e das pessoas pagarem cotas e essas coisas todas, que não é só da sociedade, mas estamos a falar da sociedade, e a partir de 59, do corpo diretivo e sobretudo daquilo que se designava como conselho técnico, que era um grupo de pessoas, que se designa ainda. Segundo este estudo da Cristina Azevedo Tavares, que é um estudo importantíssimo, era um conselho técnico dividido por 9 pessoas, 4 artistas plásticos, 2 arquitetos e 4, 2, 6 e 3 suplentes, supostamente também há pessoas da área das artes plásticas, mas tinha uma componente obrigatória dos artistas plásticos estarem em maioria na tomada de decisões. No entanto, eu julgo que na década de 60, posterior a 59, portanto, há uma prevalência da arquitetura de alguma maneira. E isso tem, na minha perspectiva, tem muito a ver com a necessidade de operar no mercado. A própria sociedade, a par das exposições de artes plásticas, ainda num certo salonismo, algures escondido,
tímido que, ainda que os associados obrigavam a ter, um certo tardo ao naturalismo que ainda existia por aí, que coabitava com formas de modernidade, mas é só os arquitetos imbuídos neste espírito de salvar a sociedade e de colocá-la ainda em funcionamento que vão fazer uma aproximação à atividade comercial. E essa aproximação, na minha perspectiva, traz não só os arquitetos, como vai trazer os designers. Uhum. Portanto, e isso é muito interessante de verificar, aquilo que a própria Cristina Tavares chama de exposições publicitárias, e que eu acho que são exposições comerciais, porque tanto a Mobile como as ligações a várias empresas, como a própria Banco Português do Atlântico, a própria metalúrgica da Londra, que eu tive a oportunidade de estudar na minha dissertação anteriormente, entram, na minha perspectiva, entram na sociedade nessa dualidade, não só trazer modernidade tangível, modernidade que se possa associar ao modo de vida que nos anos 60 teve uma forte aceleração na tentativa de aproximar essa vida à cultura contemporânea e à cultura europeia, mas é sobretudo esse lastro de tentativa de tornar mais modernos que faz com que se volte a falar, ou se comece a falar melhor, daquilo que pode ser uma maior dinâmica na atividade projetual. Gostava também de dizer qualquer coisa sobre isso. Eu estou sobretudo a falar de uma área de design que nem sequer é a minha. Eu sou da comunicação, mas de qualquer das maneiras reconheço que o design industrial, nessa fase, nos anos 70, é aquele que mais, é aquele que acelera e que desenvolve um maior reconhecimento da disciplina junto do público, exatamente por via desses artefactos. O facto dos arquitetos reconhecerem isso, até porque não, temos que nos lembrar que os ateliês precisavam de sobreviver, os ateliês de arquitetura, o próprio Conceição Silva, a certa altura, na atividade dele, não é só fazer as torraltas, não é só fazer os grandes empreendimentos, passou também por fases de grande instabilidade económica e tem que olhar para os objetos que eram desenhados para um contexto e que depois saíam desse contexto e iam para o mercado das lojas, nomeadamente as grandes lojas da Baixa de Lisboa, da Rua Águas, havia uma, que agora só lá estão nas montas. Mas, de qualquer maneira, esta problemática projetual associada ao mercado torna a faculdade, torna a Sociedade Nacional de Belas Artes, nos anos 60, um polo de grande vivacidade projetual. Se calhar perderam-se nesses anos algum do brilhantismo que era possível nas artes plásticas, mas isso foi um jogo de interesses, uma vez que não só a Conceição e Silva, julgo que também o Francisco também esteve num desses conceitos técnicos, sobretudo no Tainha, mais tarde, no Manuel Tainha. Portanto, houve ali os arquitetos, não diria que tomaram conta disto, mas exerceram sobre este território uma grande presença e uma grande atilância. Isso é muito importante. Isso foi muito importante. Eu gostaria de estar-vos perguntar. Mas deixa-me só falar. Estava aqui o interlocutor seguinte, o Miguel Costa, o José Manuel Costa. Manuel Costa. Cinema. há uma característica também muito importante, e às vezes temos tendência a esquecer. Este espaço, que não é tudo brilhantismo, claro que não. Há muitas exposições que acontecem aqui que não têm grande interesse. Hoje estamos aqui a celebrar o morto, mas, ou o quase morto, mas, quer dizer, houve coisas que não aconteceram muito bem.
Deixa-me só uma ressalva, desculpe, já é a segunda vez que diz isso. Nós não estamos a segurar o morto. Ah, sim. Não sei se é provocatório, mas estamos a fazer justamente o contrário. Estamos a celebrar a vitalidade desta instituição. Estamos a procurar caminhos para o futuro, justamente com os depoimentos de várias pessoas que por aqui passaram, mais tarde ou mais cedo. E, portanto, isto não é uma, não é um, não é uma reação, mas é preciso marcar, porque o morto já estava a soar um bocadinho fétido, não é? Eu compreendo bem isso e estou a utilizar isso como figura de estilo até provocatória. Certo. Até provocatória, para agitar. Muito bem. Acho que precisamos de agitar. Não deixe de agitar, mas eu também vou precisar de agitar. Eu só queria fazer essa ressalva. Preciso de me agitar. Eu acho que é coisa... Estes episódios psicanalíticos são importantes. Muito bem. Mas, estava eu a dizer, o cinema. É nos anos 60 que a própria Sociedade Nacional se multiplica em atividades. Muitas delas associadas ao curso de formação artística. Uhum. Artística. Mas em 65. Mas também fora deste... José, não posso... poderá falar um bocadinho se eu mudar sobre isso. Os contactos com o Instituto Italiano, com o Instituto Francês, com os cineclubes, o Cineclube Imagem, o Cineclube ABC, todos eles faziam cá mostras de cinema e este repositório de cultura era um pouco aquilo que a Gulbenkian foi passado uns anos. Portanto, esta casa, na minha perspectiva, o vosso trabalho é muito meritório, o que se recupera, na minha perspectiva, uma ideia de Casa das Artes, que foi seguramente nos anos 70 e nessa aproximação à geração mais nova. E, por exemplo, a minha geração, que é uma geração dos anos 80, nos anos 80, os homeostéticos, sobretudo depois de uma exposição que se chamou exatamente depois do modernismo, era fazer em Portugal o que se estava a fazer em Paris, com o Lyotard. Mas, de qualquer das maneiras, os anos 80 ainda trouxeram para esta casa um segundo movimento de modernidade. Portanto, nós continuávamos a vir, a minha geração vinha aqui à sociedade descobrir coisas bastante interessantes no domínio das artes plásticas e, continuamente, continuaram a mostra de cinema que aconteceu aqui. Portanto, este movimento cultural foi um movimento muito intenso, que teve quebras nos anos 70, claro, normal, configuração. De configuração política e de configuração económica, foram difíceis esses tempos, mas, de qualquer maneira, depois, nos anos 80, as coisas aconteceram relativamente bem. Então, na ideia dessa efervescência cultural, tanto nos anos 70 como nos anos 80, gostaria que tivesse talvez um comentário sobre a maneira como o design é mostrado aqui. Foi muito interessante falar sobre estas exposições publicitárias, esta aproximação ao mercado, que acontece nos anos 60 e é uma coisa muito assertiva. Temos as marcas, como a Londres, o Prémio Móvel por aí fora, e depois, mais tarde, com a Fundação da Associação de Portuguesa de Designers, com a Exposição de Design em Circunstância, e mais tarde, a partir de 2016, com o Jovem Designer, onde há uma versão, e também um pouco falando do ofício, que também foi importante, dizer o livro, porque nós estamos lá embaixo também. Aquilo que eu queria perguntar é de que forma é que, se há houve nos anos 60, havia uma versão de design que não era tão pedagógica, e que se foi história uma apresentação mais pedagógica e mais representativa de uma classe, mas que ela é em si, não necessariamente, a tradução de um sucesso comercial. Ou seja, por exemplo, o Jovem Designer, foi uma coisa que ontem foi comentada, houve muito poucos daqueles protótipos que seguiram, de facto, para a indústria. Ou seja, há uma institucionalização, uma apresentação institucional do design que não está, que não é refletida num desenvolvimento industrial, quando antes havia uma espécie de inverso, não é? Antes da institucionalização havia uma formação industrial. Ou não? Isto dá pano para mangas. Uma análise lógica. E estás a misturar aí um conjunto de coisas que não são misturáveis. E eu... Você, pronto, eu há um bocadinho com a história das cerimónias fúnebres que estava a lançar há bocadinho, estava a ser mal percebido. Mas pronto, e se calhar vou ser mal percebido a seguir, mas eu também... O meu perfil é de instabilizar, que eu gosto muito, não deixar as coisas paradas. A importância, a institucionalização do design, que é uma coisa que eu gosto muito de falar, ela é reconhecidamente uma questão ligada ao mercado, ligada às empresas.
E neste sítio lembro-me uma coisa. Nos anos 60, a arte foi industrializada, foi comercializada. Portanto, é nos anos 60 que as galerias entram neste espaço e controlam de alguma maneira subtilmente este espaço. Portanto, eu gostava que alguém pegasse nisto, porque me parece uma questão essencial. Tantas galerias, as melhores galerias do país, entram. Estamos a falar da Galeria de Santiago, de França, essas coisas todas. Haja alguém que fale melhor disto, não vou meter no território, não é o meu. Mas concomitantemente, acontece mesmo com as marcas. As marcas tinham que vender. Era aqui, não nos esqueçamos que este sítio é um sítio central na cidade. Não nos esqueçamos que isto era visto, agora parece que ele está sem espectadores, sem visitantes. Mas isto tinha imensos visitantes. Tinha um curso de formação profissional que chegou aos 1.000 e tal alunos. Isto não sei se dá para ver, mas isto era um caudal de gente que nunca mais acaba. Era um espaço privilegiado para se mostrar uma certa atividade comercial, sem sobretudo. Agora, ora bolas, eu acho que isto há que pôr seriedade nas questões científicas ligadas ao design. A importância de UNI foi fundamental. O UNI era uma estrutura do Estado. Era uma estrutura do Ministério da Indústria. O UNI é o Instituto Nacional de Pesquisa. Era alguém que percebia muitíssimo bem como penetrar junto das empresas, junto das indústrias. Os outros setores, parece-me a mim, eu vou ser polémico, brincar com isso. A sociedade nacional tinha pessoas aqui nos seus quadros que nada tinham a ver com a indústria, mas gostavam muito de ter a ver com a indústria. Ou seja, a certa altura na minha leitura, nas nossas conversas que eu vou tendo com outras pessoas, fica a ideia de que há aqui uma tentativa de aproximação à indústria, mas que as pessoas que constituem a sociedade nacional das artes ligadas ao design não têm competência para isso. Mas tentam fazer, por exemplo, com a Design em Circunstância, aquilo que foi feito em 71 e 73 com a UNI, com a exposição de design português. Portanto, falarmos mais uma vez, hoje em dia, da Design em Circunstância, como tivesse sido a coisa mais brilhante que aconteceu em 82, a ilha, o paraíso, é ignorar completamente aquilo que se fez em 71 e 73 para um grupo de pessoas, esses sim, pioneiros e com uma forte ligação à indústria. Portanto, se nós olharmos hoje, se olharmos com rigor para o catálogo, para as pessoas que lá estão, há uma mimetização da segunda exposição. Isso não pode ser passado em claro. Sim, sim. Claro. Não pode ser passado em claro. Portanto, haja alguém que esteja por trás desse design e circunstância e fala um bocadinho desse episódio. As pessoas, isto é muito sensível, claro que é muito sensível, mas cabe-nos a nós, como investigadores, apanharmos algumas pontas e verificar que se isto tem ou não tem sentido em termos de reflexão. Sim, até porque o episódio do facto do Sato estar ali reflete que o Sato chegou 2 dias antes da exposição inaugurada porque não havia design industrial. No caso da inauguração do cinema, basicamente tem essa representatividade, portanto, vê-se essa forma um bocadinho acidental também que uma exposição foi feita. Mas, cara, agora, pedimos tudo. São episódios de muito significado e têm que ser escritos e têm que ser. Por exemplo, todos vimos ontem uma coisa no jornal, um artigo do jornal da Vanessa Rand. Vem com erros. Vem com erros. É inadmissível que alguém no jornal venha dizer que o curso de formação artística tinha começado em 62. Não começou nada, começou em 65. 65 é um ano importantíssimo para o design. É impossível alguém vir com uma data daquelas. Porque apesar de haver cursos na Cidade Nacional de Belas Artes, eles não eram cursos de formação artística, eram cursos de ensinar desenho, essas coisas todas, cursos de ateliê. Agora, o curso de formação artística é fundamental, começa a trazer as primeiras coisas ligadas ao design e corresponde com uma data, que é 1965, uma data da primeira quinzena de estética industrial. Isto tudo junto, formado lá está a Poeni, isto tudo junto cria uma espécie de aproximação à apresentação e à alteração
toponímia do design. Isto é tudo importante, mas isto não pode ser isolado. Tudo, falar destas coisas sem as contextualizarmos é muito complicado. Mas, sobretudo, vai-se vendo alguns artigos no jornal que vêm carregados de imprecisões. Sim, nós falámos ontem do curso de formação artística com Maria Helena Soto, que muito relevou, e tem um programa cá em baixo. Muito bem, infelizmente chegámos ao termo do nosso tempo, que é sempre... Mas, desculpa para o meu lado. Era uma pressão importante do nosso ponto de vista, quer dizer, de não assumirmos esse papel de copeiros, não é? Mas pelo contrário, é todo o contrário. Digamos que esta maratona de entrevistas tem duas características que eu acho que nós achamos muito relevantes e que são mais performativas propriamente ditas. Uma é esta questão mão na mão, é de facto uma celebração, não é? Pode ser entendida como um fundo para o não, mas não é. E a outra é esse lado imaterial do arquivo. No entanto, o lado material que nos interessa, mas o lado imaterial, os testemunhos, que nós faremos ao longo destes 2 anos de programação, e arquivo é provocatório também, chamado arquivo, isso estamos de acordo, é aprofundar estes nexos que nos vão ajudando a desvelar, e não tenho dúvidas de que vos convidaremos de novo, então, para termos mais tempo, mais conforto e mais possibilidade nesse debate. Íamos convidá-lo a manter-se, eventualmente a fazer o raccord com o José Manuel Costa. Obrigado. Sabe um pouco. É só isso da conversa, não é? Porque gostei muito. Tinha algumas perguntas para fazer. Mas fica até aos 2 anos. Contamos consigo também. Muito obrigado. E ainda queremos ver depois o show, voltar a ver os materiais que trouxe. Está bem. Se precisarem de alguma coisa, para a vontade. Da minha parte. O papel da Bumpei, que ainda é a unificação, ou na mentalidade da sociedade, é importante. Nós convidámo-lo a permanecer até ao fim deste painel. Temos meia hora em que podemos depois falar um pouco. Sim, com certeza. Obrigado.